Olá, amigos. E aí, galera? Então, tô aqui para fazer mais esse vídeo aqui, mandar mais uma dica, um bizuzinho, como eu costumo falar, né? É o cabo de dados, tá? Sobre o cabo de dados. Aí você pode falar, pô, mas é uma coisa tão fácil ligar um cabo de dados. Não, se eu também acho uma coisa muito fácil você pegar, ligar um cabo de dados no monitor e outro na placa de vídeo do computador, né? É fácil. Mas o que que acontece? Se eu não tivesse no meu trabalho pegado com cliente levando monitor para mim, computador e monitor para mim, dizendo que está com defeito, com pino do cabo de dados amassado, né? Aí eu nem faria um vídeo. Eu nem faria esse vídeo, mas o longo que eu trabalhei bastante tempo consertando um computador, monitor, porta-mãe, tudo de informática eu fazia na época, né? Então sempre chegava isso aqui, galera. Ó, o que que acontecia? O usuário, às vezes ele ia mudar o computador de lugar. Então, suponha, não, vou tirar o computador daqui e botar ali, desconecta o cabo. Aí ele vai e tira o cabo. Tira o cabo de dados do monitor aqui, né? Do monitor. Ele vai pegar aqui, ó, para conectar, né? Ele pega aqui e faz assim, tira, tá? Só que na hora de colocar, como vocês podem ver aqui, né? O pino do cabo de dados é bem fininho, né, galera? Então, aí o cara vai e pega, vocês veem que a maioria dos monitor é assim, é meio chatinho você colocar aqui por baixo. Se você não tiver atenção, aí você vai e você amassa o cabo, entendeu? Você amassa o pino do cabo de dados, o pino, que é fininho, ó. Entendeu? Aqui eu botei, que eu já tenho prática, eu botei. Mas aí a galera vai e coloca aqui, e o que que acontece? Vou explicar para você, galera. Esse daqui é um cabo para placa SVGA. A placa SVGA é um cabo de dados. DB15, a gente fala DB15, para conector DB15. Então, esse cabo de dados aqui por aqui entra um sinal que sai da tua placa de vídeo. Por exemplo, aqui tem o primeiro pino R, o segundo G e o terceiro B, RGB, que são os sinais do RED. O R quer dizer RED em inglês, que é o vermelho. O G quer dizer o green, que é o verde em inglês. E o B, o blue, quer dizer, é o sinal de RGB. A placa de vídeo manda esse sinal aqui de RGB. E tem mais, e o pino 13 e 14, o pino 13, SH, que quer dizer o sincronismo horizontal. E o pino 14, o SV, que quer dizer o sincronismo vertical. Então, sincronismo vertical e sincronismo horizontal, qualquer aparelho de televisão, ele é responsável para sincronizar, fazer a sincronização. Se não chega esse sinal, se esse pino amassa, o que que vai acontecer? Dependendo do aparelho do teu monitor, ele não vai nem, ele vai dar falta de sinal. Né? No signal, not signal. Mas nos aparelhos um pouco mais antigos, eles funcionavam faltando sincronismo, ou seja, se fosse no vertical, ele está faltando sincronismo, ou vertical, ou horizontal. Se ligar, ia daquela linha, você não ia ver nada. Você entendeu? Justamente o que chegava na minha bancada. Isso chegou e chegou foi muitas vezes. Por isso que eu estou fazendo esse vídeo aqui. A galera vai falar, pô, mas em espetão, mas aqui vocês estão vendo que o pino é bem fininho. Aqui dá para vocês ver, tá vendo? O pino é bem fininho. Então, se tu der um mole de botar isso daqui meio de lado, você vai amassar esse pino, é certo. Entendeu? Então, tem que ser bem centralizado. Você pega o teu monitor, vou mostrar para vocês aqui, ó. Levanta, não vai nessa de querer enfiar de qualquer jeito. Pega o monitor, olha, ó. Bem, ó, encaixou, olha, tá vendo como é que é aqui, ó? E geralmente são poucos monitores que são assim, geralmente eles são por baixo mesmo, dificulta bem, ó. Vocês pegam o cabo de dados aqui, ó, conectou direitinho, se tá bem firme, não precisa nem de, entendeu?
Não precisa nem de parafusar isso aqui, se estiver bem firme. Agora, se estiver balançando, parafusa, galera. Ok, galera? Então, é isso. Ele, se não chegar o pulso, sincronismo vertical e sincronismo vertical, ele não chega a dar que não tem nem sinal em alguns aparelhos, em alguns aparelhos mais antigos. Ele vai faltar o sincronismo. E vermelho, verde e azul. Primeiro, um RGB, vermelho, verde e azul. Um red, né, o seu verde, que é o green, o azul. Se um pino desse amassa, não vai chegar a cor vermelha, tá? Se amassar o red, se amassar o verde, não vai chegar a cor verde na tua máquina, vai ficar sem verde. Já pode você ficar sabendo, quer ver, você conectou de qualquer jeito, tá faltando vermelho, tá faltando. Então você já sabe. E às vezes o vermelho fica um vermelho estranho, porque os pinos de baixo são os aterramentos, que tá bem baixo aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, são 15 pinos, tá? E o aterramento também dá problema na cor, se amassar os pinos do aterramento, que está embaixo do vermelho, embaixo do verde, embaixo do azul. Entendeu, galera? E tem os pinos agora, os aparelhos mais modernos, tem os pinos DVI. Os pinos DVI, o cabo DVI para conexão DVI, que são já conexão digital, a gente fala isso, conexão analógica. O pino, o DVI, se eu não me engano, eles são, eu não lembro, mas acho que é isso mesmo. Eles são 8 mais 8 mais 8, 3 vezes 8, 24, é, acho que é 20, 24 pinos, isso mesmo, pino DVI. E eles é mais abertinho, mais, são maiorzinhos aqui, são um pouquinho mais fácil, mas também a galera tem que prestar atenção na hora de ligar. Porque se deu mole, eles já tem mais pino porque tem sinal digital. Se deu mole, você vai conectar ele da mesma forma, vai dar ruim. Entendeu? Sempre atenção, né? Que os pinos é fino, entendeu? Se vocês chegar aqui, ó, vocês pegam aqui, ó, chegou, por exemplo, mirou, a galera vai, entendeu? Fazendo assim, balançando, entendeu? Pega o pino, pega com bastante atenção. E na hora de ligar na placa de vídeo, tá? Do computador, isso daqui é uma placa-mãe, tá? Isso daqui que está atrás do teu computador lá. Aqui são os conectores de som, que é bem mais fácil, né? Conector USB, todo mundo conhece, do modem, e impressora, e mouse, teclado e mouse. E aqui também está ela, o conector aqui, ó, SVGA, para vocês, ó. A mesma coisa direitinho. Tem gente que quebra até na própria placa-mãe. Eu já peguei placa-mãe com pino quebrado na placa-mãe, galera. Entendeu? Então, esse foi o motivo de eu estar fazendo esse vídeo. Por quê? É fácil. Entendeu? É fácil. Se eu não... Se não tivesse acontecido de eu pegar... É, na época que eu trabalhei. Na época não faz tanto tempo assim, tem uns 4, 5 anos. Peguei muita coisa assim, muito cabo de dados quebrado. Tem gente que consegue quebrar mesmo. E cabo de dados amassado. Tá, galera? Então, fica dado aí a dica. Então, o cabo de dados, vai mudar o aparelho de lugar, tudo bem. Mas na hora da conexão do cabo de dados, com bastante firmeza, tá? Pra não dar ruim. Não vai balançando de qualquer maneira, não, que às vezes dá ruim. Tá bom, galera? Então é isso aí, fica dado o bisu aí e sempre ajuda alguém, né? Sempre, com certeza, sempre ajuda alguém. Eu tô com o aparelho lá, pô, se liga e não deu certo, vai lá, pega, liga. Isso aqui, galera, não é difícil. Se o cabo estiver amassado, vocês com uma pontinha de uma faca, vocês vão pegando com bastante jeitinho aqui, ó, porque aqui são 15 pinos. Vai levantando, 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 que aí dá para acertar ainda. Se tiver um alicatezinho de bico, bem fininho, vai. Tá, galera? Dá para ajeitar ainda, não tá tudo perdido antes de comprar o cabo, tá? Porque desamassou, levantou. Encaixou certinho e vai funcionar de boa. Tá bom, galera? Então fica dado aí a dica aí, o bisu aí para vocês. E quem gostou aí, dá um like aí, se inscreve no canal.
aquela moral sem mim. Valeu, galera. Obrigadão e fique com Deus e até a próxima. Valeu.